Por que essa broneca? Como é, né? Pô, engraçado. Ó, oh, let's go, guys. Let's go. O Naito, ó, Naito profissional. Não. Naito, ó, ele melhor jogador de troço aí. Qual que é o nome do jogo? Elden Ring. Church Elite. No way, man. That's Santa. Not after my throat, then why not purchase a little sometime, Carly? Goodbye for now. What's the matter with you? I need you for. Ô, caralho, Nagito! Nagito feroz? Dá uma curinha aí, pô. Nagito cura. O que você fez, Nagito? Ele bateu no... Ele começou a matar o inimigo. Digo, o Merchant. Nagito, Rafael! Hã? O Nagito vai começar uma rota genocida nesse jogo. É claro que ele iria. Damn. Wild. Até que é diferente. Eu nunca vi, até agora eu nunca vi uma pessoa matar esse cara. Pelo menos é. Burnt Dust. É uma piada de Undertale. Olha, eu não vi nenhum youtuber grande fazer isso. Como é que tá? Sua bunda tá quente? Dá uma primeira desenho aí. Ué, por que você não tá conseguindo? Ah, tá, ah, verdade, o Nagito não pegou nada, né? Ah, yeah, dá um savezinho. Nagito. Oh. O Nagito é profissional no Zelda, né, mano? Breath of the Wild. Ele sabe o que ele tá fazendo no nesse jogo aí. E aí, Nacto, qual é a sua opção? Oh. Eles estavam fazendo nada. Yeah, mano, que cara malvada. Do nada. Oh, ele debated! Oh, man! O debated, man, fucking... Trollou? Cara, ele fucking crouched, mano. Damn! O Nagito trollando muito. Esse jogo tá sendo jogado pelas mãos de um psicopata, velho. Holy shit. Cuidado. Debated. Toma cuidado.
Será que... Mano, o Nagus tá muito concentrado. Ele tentou. Mas ele... Não, Nagita! Come on, man. Já foram. Let it slide. Let that sink in. E aí, como é que vai, Nagita? Você tá gostando do jogo? Onde que eu vou? Nagito, é um jogo mundo aberto por um motivo. Yeah, Nagito. Você que explorar. Onde que é o sequest? Sabe, Nagito, quando você tá no Fortnite, aí você tem que... aí você tem que explorar pra... No way! Ele não... Nagito! O corpo! Você esqueceu de pillage, o corpo... Boa sorte tentando pegar suas almas de volta. Não, quer saber, Nagito? Você pode dar tchau pras suas almas. E ele tinha tipo o quê? 2000? Ah, que gasto. Não tinha tanto isso. Você tinha 2000, Nagito. Não, tipo 1600, alguma coisa assim, não lembro. Ó o Nagito no Metal Gear Solid. Morreu. E o Nagito continuou batendo. Que psicopata. Eu tô falando, toma cuidado com o Nagito. Se vocês quiserem ver mais disso, lembra de like e subscribe. Não, what the fuck? Vai colocar ele pra Meu Deus do céu! Kukri! Sniper! Sniper is a good job, mate! Da Kukri, mas é claro que uma espada samurai é mais legal. Nagito, você tem que. Não. Sei lá, pô. Bro, você tá fucking na Rampage? Você tá fucking... É, mano, os caras fizeram nada pro Nagito. O cara tá... Nagito! Nagito! O Nagito tá realmente, mano. Bro, what the fuck? Mano, eu vou contar as histórias pro meu pai, do cara que jogou Elden Ring e ficou com punhos. Nagito, você não vai. Ele realmente vai, Nagito, matar ele com... Caralho, o GTA mudou um pouco. Yeah, um pouco. Baby, aqui ele tá tipo treinando um pouco nessa batalha. Os... Mano, what are you on? Mano, pra eu colocar em comparação, o Full Nagito tá sendo mais insano do que o German. Dá uma curadinha, Nagito! Yeah, Nagito, você vai morrer. Você vai morrer no próximo ataque. O Nagito. Ele vai te pegar. Ele te pegou. Nagito, sabia que se você fizer isso, você não ganha mais almas? Não... Eu achava que ele ia realmente conseguir, cara. Eu ficaria surpreso. Ó, sua próxima morte, o vídeo acaba. Três vidas esse vídeo. Três vidas. Ele já morreu duas vezes. Essa é a última. O Nagito vai realmente pro fucking. É, o loadout. O build de. Soco. É claro que ele iria. É. Cara, ó o cara. Ó.
Se você morrer, o vídeo acaba, Nagito. Bota na cabeça. Let that sink in. É, o Nagito consegue. Nagito's got this. Ele não pegou as almas de volta. Ah, se ele morrer dessa vez, ele não vai pegar mesmo. Era só 192, não sei. Ah, verdade, ele só matou o quê? Umas 3 pessoas? Então tá de boa. Ele fez um parry! Ele fez um parry, mano, carai! Yeah, só que... Ah, não, isso aqui. Ele tá com os punhos, então ele não consegue enfiar um fucking a mão dele dentro do... Ah. Eu acho que ele percebeu que se ele morrer o vídeo acaba. Ele deixou aquela pia dentro. Você sabe o que você faz com miopia? Oh, miss. Hit. Nice. O cara no Metal Gear, mano. Eu tenho medo. Medo? Dá medo? Puta que pariu, tira isso da sua tela, caralho. Ok, de nada. Nem fui eu que tirei. Então, fui eu! Eu falei de nada, não, obrigado. E é claro, ele vai começar a matar animais agora. Ele errou, ele não conseguiu. Ele não foi... ele vai matar. Nossa, Naito. Que interessante, mano. Eu nunca vi alguém jogar Elden Ring assim. Olha, pelo menos o original. É tipo... Interessante. Você tá matando uns animais. Oh, pega suas armas ali, pô. Não, pera, aquilo não é anão. Deixa quieto. Já peguei, já. Ele já pegou. Uau! Ele tava até com uma tocha pra ver melhor! Bate. O Knight tá jogando o melhor Souls-like da vida dele. Ele tá tentando. Ele acha que tá jogando fucking Genshin Impact, porra. No way. Ó. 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 Nice. Que mundo bonito, né, Naito? É, ó. Chuva. É legal ver Naito, né, jogar esse jogo. É estúpido. Ó, oh, mano. Ó, cadê essa mina? Ah, fodeu. Cura. É isso, Naito. Cura. Ah, pera, não usa esse. Ele já tá morto, Naito. Opa! This guy. Quer saber, não cura, aí o vídeo acaba mais rápido. Yeah. Daqui a pouco eu vou ter que sair, tá ligado? Yeah. Oh, pega aquele item aí. Eu vou dizer uma coisa. Essa clima me lembra da Inglaterra. Eu não lembro de ninguém assim na Inglaterra. Eu disse é clima, não. Todo mundo na Inglaterra tem uma faca e isso aqui é todo mundo. Só que eu tava falando da clima. Ó o mapa. Ih, ele pula! Ih, o inimigo! O pessoal pula, caralho! Eu tava pensando aqui no Nagito, tipo, he's just gonna cheese it.
Porque aí sim, eles não pulam. Não, eles fucking... Boing, boing, boing.